As experiências aqui estão muito bacanas, tem muita coisa para fazer, muita coisa para ver. Super maravilhoso, é mágico aqui. Mas a alegria aqui do evento é sensacional, não tem como cansar, não. A gente está lindo, tem várias atividades super legais, exposições, tem um monte de coisa para fazer. Porque a sensação é demais. Se não der medo, não tem graça. Gostei bastante. O jogo é muito bacana, né? Ele te coloca muito na atmosfera de suspense do filme. E o que é muito legal é que é em grupo, né? Então, provavelmente se eu estivesse sozinho, eu nunca teria saído.